Patamar que eu confio. Conduz Cabos, alta tecnologia em condutores de energia. É de primeira linha, é o número um em qualidade e preço justo, não existe mais nenhum. Encontre Conduz Cabos nos distribuidores autorizados. Procure nas lojas especializadas da sua região. Fios e cabos é Conduz Cabos. Nesta marca eu confio. Ela já é sucesso na TV. Já começou a melhor resenha esportiva da sua TV. Tem tanto assunto pra gente debater aqui hoje, meus amigos, olha. Você já ouviu no rádio, mas dessa forma você nunca viu. Ela agora tá no YouTube, canal Ju Guimarães. É isso aí, galera. Tô chegando com o seu mais novo canal de informação. Notícias, entrevistas, desafios e muito mais. Vamos estar mais juntos do que nunca. Já sabe, né? Futebol é pra quem entende. Agora tem futebol na Band News FM. Jogo aberto Band News, com Juliana Guimarães e equipe dona da bola. Oferecimento casadeapostas.com, a casa de apostas do Brasil e do brasileiro. Prefeitura de Salvador, quando a gente muda a cidade, muda a vida das pessoas. Arroba Reforme Cia, sua obra em mãos certas. De Laura, a massa da vovó, 71991233441, a melhor pizza de Salvador. Arroba Instituto Capilar Marta Zollinger, transplante capilar, técnica FUI, UNIRB, um universo de possibilidades. Inscrições no site unirb.edu.br. Na hora de usar fios e cabos elétricos, exija melhor. Use Conduz Cabos. EITS, internet de excelência, patrocinador oficial do Bahia e do Vitória. Juliana Guimarães, a dona da bola. Oi, gente, muito boa tarde a todos vocês. Estamos no ar com o nosso Jogo Aberto na Band News FM, agora 5 horas, 1 minutinho. Hoje é quinta-feira, dia 28 de julho, e a gente fica um tempinho sem se ver. Pronto, já tem notícia aí para tudo que é lado acontecendo no nosso futebol. O Bahia encerrou a preparação para enfrentar a equipe do Náutico, jogo que acontece amanhã na Arena Fonte Nova. O torcedor está com algumas dúvidas em relação ao time, principalmente a questão do setor de ataque, se o Enderson Moreira vai manter a dupla Raí e da Voz, ele vai dar oportunidade, né, para Copete, por exemplo. Tem a questão dos últimos resultados do Bahia na Fonte não terem sido muito favoráveis, principalmente contra times que estão na parte de baixo da tabela. Será que o Bahia vai conseguir trazer essa reação nesse jogo? Tem novidade na lista de relacionados do técnico Enderson Moreira, viu? Jovem que ele promoveu aí da divisão de base. A informação, vi agora há pouco no Bahia Notícias, que o jogador teria sido relacionado pelo Enderson. O novo contratado, zagueiro Gabriel, já foi apresentado, falou oficialmente como jogador do clube. Daqui a pouquinho você vai ouvi-lo. Sobre o Vitória, o rubro-negro focado para encarar a equipe do ABC. O jogo é domingo, o Vitória pode alcançar a zona de classificação, que seria um feito inédito nessa Série C. Vitória que fez um campeonato muito ruim nessa reta final, desde a chegada do Bursi, teve a evolução, e a gente vai falar, claro, sobre o time dele. O Vitória se preparou no estádio de Pituaçu, porque os campos do Barradão estavam passando aí por manutenção. E extracampo, notícias que não agradam muito, né? Novamente, o Vitória está impedido de fazer contratações por dívidas trabalhistas. Vocês lembram do caso do Walter Bol, né? Que no fim do ano passado, o Vitória recebeu esse impedimento, tanto que montou o time em dezembro às pressas, esse time que acabou não encaixando, não dando certo, né? E, obviamente, é difícil conseguir fazer uma equipe jogar na forma com que o Vitória teve que montar o seu elenco, e agora é novamente por conta do caso do Walter Bol, porque o Vitória pagou a dívida que tinha com o jogador, mas ainda tem a dívida com o clube que ele veio, Boca Juniors, e aí, de novo,
está no Transferban e dessa vez até 2013, né? Até o Vitória conseguir pagar essa dívida, o Vitória... 2023, desculpa. Até julho de 2023, o Vitória ficaria sem poder contratar. Contratar, na verdade, quando a gente fala, pode até trazer, mas você não pode inscrever, e aí o cara não pode entrar em campo. O valor aí é de R$800 mil. É problema, viu, amigo? Vocês lembram do caso da confusão do jogador, do torcedor que acabou sendo agredido no entorno do Barradão, antes da partida contra o Paysandu? A gente até falou sobre esse assunto aqui. Alguns torcedores do Vitória se organizaram, compraram a moto nova. Saiu a punição, a torcida Imbatíveis vai ficar um tempo sem poder ir ao estádio, ou pelo menos, né, utilizar uniformes, instrumentos, enfim. Até uma data aí de agosto, a torcida Imbatíveis foi punida pelo batalhão de polícias, de operações especiais, né, que é quem acompanha essa questão de torcidas organizadas. Sobre o Vitória, a gente vai ouvir o Léo Gomes também falando sobre a equipe, tá bom? Mas, novamente, um assunto que repercutiu no futebol da Bahia, aquelas confusões que aconteceram nas semifinais do Campeonato Baiano. E ontem a gente falou aqui, né, da punição que o Jacobinense recebeu. O Tribunal de Justiça Desportiva da Bahia interditou o estádio deles e, além disso, o presidente Manassés e o filho dele estão suspensos, que foram protagonistas do tumulto e da agressão. A gente vai conversar com o presidente do Juazeiro, Ney Alves, até para a gente saber, na visão de quem estava ali naquele meio, porque nós vimos as imagens e todos, né, ficamos muito indignados e revoltados, porque quem milita no futebol, como a gente, seja na imprensa ou vocês, torcedores, que estão nos ouvindo aqui na Band News FM, sabem que o que a gente mais quer no futebol é um ambiente agradável para que as famílias possam estar, né, de paz, de alegria, harmonia, é o momento de confraternizar. E quando a violência parte de quem deveria dar o exemplo, aí realmente é de ficar muito indignado. Eu ontem parabenizei a Federação Baiana de Futebol, e falo de novo, porque agiram de forma rápida. A partida deles, que eles têm o mando de campo, inclusive, não vai poder acontecer naquele estádio. E eu dou uma boa tarde agora para o Ney Alves, para falar na versão do Juazeiro, o que, que eles vão fazer para que isso não fique impune. Ney, seja bem-vindo ao nosso Jogo Aberto na Band News FM. Primeiramente, queria que você falasse um pouquinho de como começou aquilo tudo e como você se viu no meio daquela confusão. Boa tarde, Juliana. Boa tarde a todos. Infelizmente, ainda tem pessoas com essa mentalidade no nosso futebol, e isso nos entristece bastante. Esse ocorrido, ele iniciou quando terminou o primeiro tempo, no intervalo. As imagens são bem claras. Ligaram os micros para molhar somente o local onde o nosso goleiro ia atuar na segunda etapa. Quando eu vi, eu estava na arquibancada com o meu pessoal, eu desci rápido para falar com a pessoa da federação que estava no portão que dava acesso ao campo, somente para falar com a pessoa da federação e mostrar que aquilo ali não era legal. Foi quando chegou os dois filhos do presidente Manassés, já me agredindo verbalmente. E eu falei para eles que aquilo não era justo, que o futebol teria que ser dentro do campo, não fora. Daí foi quando o Manassés apareceu do nada, já agredindo o nosso advogado jurídico do clube, o doutor Márcio, covardemente, agredindo ele. E aí começou toda a confusão. E assim, o que nos deixa tranquilo, até para explicar tudo, é que as imagens são bem claras, entendeu? Em momento algum a gente foi para lá para outra coisa, senão a tentar o nosso acesso dentro do campo. Infelizmente fomos agredidos covardemente. Inclusive o meu filho, que é um jovem de 18 anos, coordenador da nossa equipe, espancado pelo próprio Manassés lá covardemente. Isso nos deixou muito triste.
Ô Ney, realmente as imagens falam por si só. Quem está acompanhando a gente no YouTube, no canal Ju Guimarães, está revendo essas imagens que rodaram aí o país todo, né? E que realmente, como você falou, é de deixar qualquer um indignado. A gente vê senhor de idade, a gente vê pessoas jovens e um tumulto iniciado sem necessidade e de forma gratuita. O que o Juazeiro está fazendo agora, Ney, a partir desse momento, depois dessa decisão da federação? Porque, infelizmente, a gente já viu vários casos assim no futebol e que a impunidade fica, né? O que vocês vão fazer agora para tentar não deixar isso cair no esquecimento? Juliana, tenha certeza que o Juazeiro vai até a última instância para que todos eles sejam punidos de forma, sabe, sem limite, porque aquilo não é futebol, a gente não faz futebol assim. Nós somos uma instituição que um vale, o Vale São Francisco ama. Quando o Juazeiro retornou, mexeu com o Vale São Francisco inteiro, e tipo, eles não agrediram só Ney Alves, presidente, o filho do Ney Alves, o doutor Márcio Jandir. Eles agrediram uma região, eles agrediram uma cidade. E aquilo não é futebol. Na nossa camisa a gente leva estampado uma parceria que a gente tem com o Instituto Daniel Alves, porque a nossa forma de fazer futebol não é só dentro do campo. A gente também trabalha fora do campo. Nós não queremos só formar jogadores de futebol. Nós queremos formar atletas profissionais de futebol, pessoas educadas, para que possa viver educadamente, não só no futebol, mas até fora do próprio futebol. Então, o que aconteceu com a gente lá, não tem nem explicação, é covardia pura. No jogo, o primeiro jogo aqui em Juazeiro, quando eu cheguei no estádio, eu encontrei o presidente e os filhos dele lá dentro, no campo, as equipes aquecendo. Eu fiz questão de descer com o meu pessoal, fui lá, recepcionei, me apresentei, levei os mesmos para a cabine de imprensa, para a cabine que fica destinada à diretoria dos clubes adversário que vem jogar contra a gente, e recebi ele com todo o carinho do mundo, com toda a recepção. O filho dele assistiu o jogo ao lado da minha família. Então, infelizmente, ainda existem pessoas com essa mentalidade. Na verdade, esse cara não é diretor de futebol. Com certeza esse cara tem outros objetivos, que com certeza ele deve usar o futebol para isso, porque aquilo ali não é postura. Não só dentro do campo no sábado, na hora do jogo. Isso começou na nossa chegada, quando eu e o meu pessoal da direção, a gente chegou na frente da delegação no hotel em Jacobina. A gente, no estacionamento, já deu de cara com ele, com a família, com os filhos dele, dentro do mesmo hotel, o tempo inteiro na cozinha, tentando fazer falcatrua com os nossos jogadores. A gente teve que montar um esquema de segurança para que a gente não começasse a sofrer no próprio hotel. Ridículo o que esse cara fez. E a gente vai até a última instância para que ele seja punido. Não só ele, mas os filhos deles, que compactuam também com a mesma forma que ele faz. Ô Ney, eu vi que você, né, prestou queixa acertadamente. Eu posso falar com propriedade sobre essa região. Minha família é de Uauá, que fica muito pertinho de Juazeiro, eu conheço e sei. Sim. Como todos aí são apaixonados por futebol e pela história que o Juazeiro tem. Infelizmente, não deu para vir a classificação, mas eu estou acompanhando o trabalho que vocês estão fazendo. E se sintam aqui abraçados pelo Jogo Aberto, porque eu volto a dizer, quem me acompanha todos esses anos que eu estou no futebol sabe o quanto eu sou contra qualquer tipo de violência na vida e ainda mais no futebol, né? Então eu realmente abomino, por isso que a gente fez questão de abrir espaço aqui para dizer que estamos com vocês e a gente deseja que o Juazeiro chegue, porque é um clube organizado por pessoas de bem e que merece estar de volta à elite do nosso futebol. Muito obrigado, Juliana. Eu que agradeço pelo espaço e com certeza vai ser dessa forma. Isso só vai nos fortalecer mais ainda. Ficamos muito tristes por não ter vindo o acesso. A gente
buscou bastante, a gente investiu muito para que tudo, no final, a gente pudesse já nesse ano conseguir o acesso, porque ia adiantar muita coisa, mas vai nos servir de experiência e com certeza a gente vai trabalhar muito mais ainda para que no próximo ano a gente possa vir mais forte, mais organizado, mais profissionalizado e na certeza de que vamos fazer grandes coisas no futebol, porque o Juazeiro merece, a população de Juazeiro merece, todo o Vale São Francisco merece ter o Juazeiro no lugar de destaque no futebol, não só baiano, mas no futebol do Nordeste, no futebol brasileiro, e nós vamos trabalhar muito para isso. Sabemos que vamos enfrentar muita coisa, mas a gente está pronto e a gente vai buscar melhorar cada dia para que a gente possa colocar tudo isso na prática. Perfeito, Ney. Sucesso para vocês, viu? Conta com a gente. Quando tiver em Salvador, avisa para ir lá no Jogo Aberto da TV também e a gente bater um papo ao vivo, tá bom? Até a próxima. Maravilha, grande abraço. Obrigada. A gente conversou com o Ney Alves, presidente do Juazeiro, né? Esclarecendo todo aquele tumulto que infelizmente aconteceu. E aí ele dando a versão dele que realmente vai à frente para que isso não fique esquecido, né? Estamos ao vivo no, na 99.1 e no YouTube. Já já eu vou dar uma boa tarde para a galera, mas eu já quero chamar o nosso WhatsApp, o 987295248, 987295248. Já começo o programa com vocês, quero ouvir o que vocês têm a dizer nesse nosso quintô, hein? Fala aí, galera. Boa tarde, Ju e toda a equipe, a dona da bola. Pascoal de Sussuarana. É, Ju, já começamos a semana bem. O Sub-23 hoje deu 2-0 no Paraná, joga por um empate para se classificar e passar para a próxima fase do Campeonato Brasileiro Sub-23. Gol de Ronaldo e Juan Nascimento no segundo tempo. Boa vitória do Rubro Negro, aí já estamos bem na semana, né? E quanto a essa punição aí, Ju, agora é menos, isso aí é de menos preocupação, o Vitória não vai contratar mais esse ano não, o Vitória vai jogar aí com a conta do chá que tem aí, isso aí é de menos, agora é focar em domingo, e o meu medo domingo é a decisão do treinador em quem vai entrar no lugar de Rafinha. As opções que ele tem aí é Gabriel Honório no meio, jogar com 2-6, ponta de lança, ou então Thiaguinho. Passou disso aí, é loucura. Se ele vier com o Roberto ou com o Alisson Santos, já foi, é peças que não produz. Um abraço. Abraço, Pascoal. Agora, sabe o que acontece? Eu queria muito ver o Thiaguinho. Mas como é que ele vai botar o Thiaguinho se ele não deu chance ao rapaz ainda? Aí vai botar o Thiaguinho sem sequência, sem ritmo, né? Para jogar lá de qualquer jeito? Porque o Roberto, eles idolatram, né? Todo treinador deu 1000 chances, mas o Thiaguinho não teve. Então, eu acho difícil, sinceramente, ele agora, a uma altura dessa do campeonato, chegar e já dar essa... já jogar o Thiaguinho assim, desse jeito. Eu acho meio improvável. Mas, cabeça de treinador, tudo acontece, né, amigo? 987295248. Vamos nessa, que tem ouvinte na linha. Prima, um abraço para você, aqui quem vos fala é José Guimarães, um abraço para todos aí, os ouvintes da Band News, ok? Um abraço, ô Juliana, você levou um bocado de tempo em São Paulo, ficou um bocado de tempo lá, hein? Um abraço, tudo de bom, Juliana, uma boa tarde para você, uma boa tarde, um bom fim de semana. Boa tarde, Juliana. E aí, Juliana, como é que vai ser o time do Bahia? Vai jogar com 3 zagueiros? Para liberar as laterais. Mas como é que vai liberar lateral se não tem lateral? O lateral não cruza uma bola. Matheus Bahia de vez em quando tem que ir na linha de fundo, fazer uma gracinha. Agora André, velho. André tem que fazer uma reciclagem aí. Tudo bem que o menino é novo, não é nem pegando o pé. Mas não dá não, pô. O lateral tem que fazer um 2, passar na linha de fundo e cruzar. Ele não cruza uma, domina e dá para trás. Domina e dá para trás. Tem que dar lugar para outro aí. Comenta aí. Eu, se fosse para escolher, eu abriria mão de um dos zagueiros, povoaria mais no meio de campo, ou colocaria dois pontas, né, um jogador centralizado.
utilizaria esse... O Náutico, gente, é um dos times que mais tomou gol, ou é o time que mais tomou gol nessa Série B, alguma coisa assim. É uma defesa muito vazada. Então, assim, se o Bahia chegar, vai conseguir fazer gol. Tem que o Anderson tem que colocar o time para frente, dominar o jogo e não ter medo do Náutico. O Náutico está lá embaixo, na ponta da tabela. É uma das piores defesas da Série B. Então, assim, vai ter medo de quê do Náutico, sabe? Essa coisa dos três zagueiros, eu não digo que o Bahia está jogando retrancado por isso, não. Mas olha o que o ouvinte disse agora. Você tem três zagueiros, você libera os laterais, né? Dá mais espaço para eles, não precisa voltar tanto para recompor. Só que eles não têm mostrado essa qualidade. Você falou aí do Matheus Bahia, elogiou, falou que o André não está... Eu gosto do André. Eu acho que o André é um jogador tecnicamente bom. E acho que vai evoluir ainda mais por conta da pouca idade que ele tem agora. E quando a gente viu o André, se você puxar um pouquinho da sua memória, no time principal... Foi um André que pegava a bola, partia para cima, envolvia o adversário, sem medo, com personalidade. Às vezes, né, o jogador muda um pouquinho pelo que ele vai recebendo de orientação, mas ele tem esse recurso. Então, em algum momento, pode voltar a aparecer. E pelo que o Bahia tem no elenco, né, realmente a posição no momento é dele, sim. 987-295-248. Vamos ouvir a galera. Do Jogo Aberto, aqui é a Donis de Brotas, prazer estar falando com vocês novamente. Abraço, Ju. Queria saber, Ju, se você não acha que já está na hora de trocar esse ataque do Bahia, se não está na hora de Roda Liga voltar, porque já tem partidas com Davó e Raí, o Bahia perde muito gol, rapaz. E você viu a bola que Roda Liga teve no jogo, quase ele faz um golaço, bateu no travessão. Eu acho que está na hora de o técnico fazer um revezamento aí para ver. Para não continuar a mesma coisa, chegar num jogo do Náutico e acontecer a mesma coisa. Você não acha isso não, Ju? O que é que você acha? Sua opinião. Fala aí para mim. Valeu, Adonis. Eu mudaria esse ataque. Primeiro, o Raí não seria titular no meu time de forma alguma. Um jogador até para dar uma oportunidade aí no decorrer da partida. O Davó já ajudou, mas agora está naquele momento de oscilação. Eu acho que pelo elenco que o Bahia tem, pelo que o Anderson tem à disposição, Roda Liga é titular também, e faria mudanças no ataque. Talvez tirando um dos zagueiros, colocaria dois homens de beirada e o Roda Liga centralizado. Eu acho que ele pode tentar. Eu até vim aqui confirmar, o Náutico é a pior defesa da Série B. É o time que mais sofreu gol. Então, assim, o Bahia tem medo do Náutico por quê? Ah, ressuscita quem está na ponta de baixo da tabela, porque não tem autoconfiança, né? O time do Bahia não é esse supra-sumo, mas se você colocar no papel as duas equipes, o Bahia tem mais qualidade que o Náutico. Então, pelo amor de Deus, né, gente? 987-295-248. Já a gente ouve as entrevistas coletivas, viu? Mas agora é a vez de vocês. Quem está na linha? Boa tarde, José Ribeiro, que está falando. É sobre Marcinho, tá a maior discussão, né, entre os torcedores do Bahia, a torcida dividida sobre a contratação desse rapaz que ninguém sabe se vem ainda. O Bahia não se pronunciou, então ele ainda não está contratado. Mas eu queria falar é o seguinte, houve uma situação com ele, ano passado, se eu não me engano, e o mesmo está sendo julgado pelo que ele cometeu no extracampo. Mas agora dentro de campo, o trabalhador precisa ter uma oportunidade, né, ou no Bahia ou em outro clube qualquer. A gente não é juiz também, a gente não é tão justo assim para estar julgando as pessoas. Se a própria justiça, a lei, né, ainda não julgou ele a sentença final, por que não dá uma oportunidade ao rapaz? Esse caso do Marcinho é um caso complexo, né? A informação é que ele já estaria treinando. E aí, por conta desse apelo que acabou acontecendo, o caso foi em 2020. É um caso delicado até de se falar. Eu não sou aqui capaz de julgar ninguém. Todo mundo já cometeu erros na vida, né? Obviamente que tem a proporção de um erro para o outro, porque você acabar tirando a vida de alguém é uma culpa que você vai levar eternamente. O que eu acho sobre essa situação? Obviamente, quem tem que dar o parecer final é a justiça.
Ninguém vai pegar um carro e falar, vou ali atropelar alguém agora. Mas, a partir do momento que você dirige alcoolizado, que você está em alta velocidade, você assume o risco de causar algum dano grave, que foi o que aconteceu. Que ele pague na justiça, ele tem direito de tentar recomeçar a vida, porque ele tem família, tem filhos, tem. Mas é um caso complexo, né? E que ele vai acabar carregando aí esse peso durante toda a sua carreira. É algo delicado, mas não sou eu que vou dizer aqui o que tem que acontecer ou não, porque não cabe a mim, né? Dei aqui a minha visão de fora da situação e realmente é bastante complexo. Deixa eu dar um alô para a galera que está comigo aqui no YouTube, no canal Ju Guimarães. Roque da Silva, um abraço para você, meu querido. Obrigada pela companhia. Vitor Sérgio, torcedor do Vitória, já está ligadinho. Marcos Antônio Freitas, Ju Guimarães Alagoinhas, está ligado no seu programa. Beijo para todo mundo de Alagoinhas, viu? Assistindo a gente lá. Máximo Costa, diz que está de folga e acompanhando. Alexandre dos Anjos também. Valnei dos Santos. Adone de Brotas, valeu Adonis. Falando aqui, né, da entrevista com o Ney Alves, que é irmão do Daniel Alves, para quem não conhece. O Ney, que é presidente do Juazeiro, a confusão que a gente falou aí no início do programa. O Geraldo Conceição, de São Caetano, também está ligadinho. Galera de Salvador, já estou na área, estou com saudade da minha terra. Joel Silva, volta para casa, Band de Bahia. Estou voltando, segunda-feira já estou no ar, viu? Ricardo Ferreira, você achou justa a punição da torcida organizada do Vitória? Eu acho que alguma coisa precisa ser feita, né? E o que eu acho é que precisava ter pelo menos identificado quem começou, os autores. O negócio é que é muita gente, né? E aí, para você conseguir achar todo mundo é complicado. No mínimo, a torcida tinha que afastar, extinguir, enfim. Mas aí o coletivo vai acabar pagando pelo que alguns fizeram. Jorge Cerqueira, abraço para você, Jorge. Ju, se o Bahia for vendido, para quem vai o dinheiro? Não se preocupem, que para o Belintani não é, viu, gente? Eduardo Jesus, quem nunca pecou, que atire a primeira pedra, falando sobre o caso do Marcinho, né? Borges Santos, Vitória 2-0 no domingo. Eliseu Reis, Ju, manda o Bahia contratar um meio de campo de qualidade, só tem Daniel. Todo dia eu falo isso aqui, o meio de campo, centroavante, cadê e nada. Antônio Mendes, estou com você, Ju, e não abro, valeu. Boa noite, Ju, sou de Catu, ataque do Bahia tem que ser Davó e Rodallega, o Filmax. Eu, uma vez, entrevistei o Davó e perguntei se ele se sentia confortável em jogar pelos lados do campo, ele disse que sim, que já jogou, mas no Bahia só querem colocar ele centralizado, porque acredito que seria uma boa alternativa, Rodallega e Davó, mas não sei se o Anderson vai fazer isso não, viu? 987295248. Vamos para a galera que está na linha participando do nosso WhatsApp. Juliana, boa tarde, tudo bom? Luciana de Pirajá. Realmente, Júlio, eu espero que Anderson não entre no jogo com medo do Náutico, respeitando muito o Náutico. Infelizmente, tivemos alguns jogos em casa onde tivemos a oportunidade para ganhar e a gente vacilou. Eu espero que esses dois jogos que a gente vai fazendo de casa aí, a gente não vacile. Que mais uma vez estamos tendo a oportunidade de ficar ou em segundo ou em terceiro, né? E se manter no G4. Eu espero que dessa vez a gente não vacile. Um abraço aí. E que dê uma oportunidade a esse menino aí, né? Que ele tirou da base. Promoveu o menino aí pro time principal. Eu espero que ele entre e dê uma oportunidade ao menino aí, né? Um abração, Juliana. Tá relacionado, né? A informação é que ele foi Patrick Verrun, né? Foi relacionado. Então, será que o Anderson colocaria de primeira, surpreendendo todo mundo? Não duvido, não, porque ele já fez isso algumas vezes. Vocês lembram que foi ele que lançou o Ramírez no time principal do Bahia? O menino tem 17 anos, mas joga muita bola. E sinceramente, eu, Juliana, não tenho essa não de que é muito novo. Não. Isso no futebol da Bahia é uma lenda. Não tá pronto. Não tá pronto o quê, gente? 17 anos, se tiver qualidade, tem que jogar. Quantos jogadores a gente viu estourarem no time principal assim?
começando com 17, novo ainda, recém subido da base para o profissional, mas tem que dar chance. Às vezes o cara tem personalidade, chega lá, entra com confiança e faz melhor do que quem está aí tendo um monte de sequência e que não rendeu, né? Então, quem sabe, eu não duvido não do Anderson colocar ele. Matheus Jesus disse, o menino joga muito, falando do Patrick, né? Alba já está falando palpite já, Alba. Ronaldo de Petrolina, será que a diretoria do Bahia não vai contratar meia de qualidade, continuar enganando o torcedor? É isso, né? A gente fala todo santo dia. Boa tarde, Juliana. Parabéns por mais um programa. Sucesso, porque a sorte acompanha a competência. Obrigada. O Matheus fala aqui, o que acha desse zagueiro que chegou? Vamos ouvir o zagueiro? Depois eu falo sobre isso. Vamos ouvir, ele chegou, Gabriel Noga, né? Já deu entrevista coletiva falando como jogador do Esporte Clube Bahia. Expectativa muito grande, né? Vim aqui para poder ajudar a equipe. Conseguiu os triunfos, é um gigante do Nordeste, o maior do Nordeste. Muito feliz por estar aqui, uma grande camisa, uma grande torcida e pronto para os objetivos, que é o principal acesso. Apesar de ser jovem, já vivi em grandes coisas, joguei grandes campeonatos, né? E pela pouca idade acho que tem uma liderança muito boa, tem também a relação muito boa com os companheiros. Estou aqui para ajudar, para somar. E como eu falei, o maior objetivo do clube hoje é o acesso e estou pronto para esse desafio. Aí, a gente ouviu o Gabriel e eu vou falar uma coisa aqui a vocês, que isso me incomoda muito hoje no Bahia. Não só do Gabriel, que pode ser daqui para frente um zagueiro que vai para a seleção brasileira. Não estou falando aqui da qualidade do jogador, tá, gente? Mas tem 20 anos. Cadê a base do Bahia, que precisa contratar um zagueiro de 20 anos, que o Flamengo está fazendo rodar para buscar vitrine? 20 anos! Você não tem na sua base um jogador para subir? Não é possível. Então, assim, se queima dinheiro e queima a preparação do processo de transição com a divisão de base. Tudo completamente errado. E volto a dizer, não estou falando aqui pelo Gabriel, que pode chegar e ajudar o Bahia e tal, mas você tem que priorizar para mostrar o que é seu. E o Bahia não, o Bahia traz de fora, mostra e depois não, aí o cara vai embora. O clube que é detentor dos direitos vende, está tudo certo, e aí fica aqui a ver navios, que está queimando sua divisão de base. E isso realmente é muito irritante nessa gestão do Guilherme Belintani, viu? E volta e meia acontece a mesma coisa. 987-295248. Vamos ouvir quem está na linha. Olá, Juliana. Boa tarde para você. Grande abraço aí. Torcida rubro-negra, boa tarde. Um abraço. Tricolores também, não é? Todos que ouvem o programa. Galera da bancada também, um abraço. Saudades, ok, ô Juliana, por falar em saudade, como é que anda você? Um abração aí, João Cunha, Laura de Freitas, tá bom? Boa tarde. Juliana Guimarães, que quem falei, cara do Retiro, pois é, pai. Expectativa zero do Bahia, não tem esquema, esse negócio desses três zagueiros, sem que você tenha jogador de criação, montou o elenco todo de jogador pé duro. João, um abraço para você. Valeu aí, torcedor, né? Comentando a falta de qualidade no meio de campo do Bahia, né? Esse esquema utilizado pelo Anderson. Para quem está perguntando, segunda, eu já estou de volta, tá, gente? Quem está acompanhando no YouTube está vendo. Eu estou fazendo a live esses dias aqui do quarto do hotel, mas segunda, eu já estou de volta já. Para nosso jogo aberto na TV e, claro, continuando aqui na Band News FM. Um seguidor mandou aqui no YouTube falando, mas o Bahia não revela bons zagueiros na base. Mas, gente, aí onde está o erro? Pelo amor de Deus! Então, onde é que está sendo feito esse filtro, essas escolhas? Porque tem jogador de qualidade no estado inteiro? Tem. Isso é fato. Agora, você tem que saber procurar, né, amigo? Você não pode querer que caia na sua cabeça. A divisão de base hoje é um dos principais pontos para você gerar receita para o clube. E você tem que saber fazer todo o processo
até o cara estar pronto para ir para o time profissional. Então, você está fazendo time de sub-14, sub-15, sub-17, e aí, na hora que chega na idade, esse processo todo, você não teve um zagueiro nos últimos anos? O que está acontecendo, então? Algo de errado tem aí, né? Vocês não estranham isso, não? Acham normal? Ah, não, mas não tem zagueiro bom na base. Como assim? Pelo amor de Deus, né, gente? Pelo amor de Deus. Agora são 5 horas, 34 minutos. Vamos ver o que está acontecendo no trânsito da cidade com Letícia Rocha. Ai, ai, viu, gente? Vocês passam muita mão na cabeça desse povo. Tá vendo que isso não é normal? O clima aqui tá tão seco que a garganta fica ressecada. Toda hora eu tenho que beber água. Baiano fala, com o Rildo foi assim, o goleiro que veio do Flamengo veio para ter vitrine e saiu. Cheio de jogadores da base aqui, o Bahia. O goleiro não teve a oportunidade, né, o César? E aí tinha um clube que queria ele viu que não ia conseguir lugar no time, porque o Danilo é titular absoluto para o treinador, né? E aí o jogador quer aparecer, ainda mais quando está nesse processo da idade que ele tinha. Mas eu, sinceramente, não nunca vou concordar com isso. Contratar jogador de 19, 20, 21, sabe? Cadê sua base? Mas aqui, nos últimos anos, foi só o que a gente viu, né? Só o que a gente viu. Vários. Gilberto Pacheco, boa tarde para você, meu querido. De Camaçari, acompanhando a gente. Gosto dessa cidade, viu? Alba já deu aqui para mim de Júnior uma indireta. Vitória 2-0, para homenagear a Mendes. Manda um beijão para a galera do interior de Irará. Irará, cidade boa. Reginaldo Sá. Valeu, Reginaldo. Galera de Irará, um beijão aí para vocês. Janela abriu e nenhum jogador para dizer se sim é titular. É isso aí, Moisés. 10 dias de janela aberta. 10 dias já. E nada. Marilene, Ju, amanhã venceu. Isso aí, eu não ganhar do Náutico em casa, né, gente? Pelo amor de Deus, sinceramente. Eu vou largar, viu? Não aguento, não. A gente fica até... Hamster disse que o City vai resolver os problemas do Bahia. Antônio Mendes, o Bahia é barriga de aluguel. Era do Grêmio, agora também dos outros clubes. Até o Tassiano tá para estrear no Grêmio, né? Lembrando de jogadores do Grêmio que passaram aqui. O último foi Rio. Tava tão encaixadinho naquele ataque. Eduardo Mangabeira, Ju, Bahia adora servir de vitrine para outros clubes. Não tem cabimento isso. Não tem cabimento. Aí você traz de fora. Tinha feito isso outro dia com um zagueiro de 20 anos também, acho que foi Henrique o nome dele, vocês lembram? Que nem vingou. E eu falei isso na época, falei, gente, você trazendo um zagueiro de 20 anos, cadê? E aí vai, passa, vai e faz a mesma coisa de novo. Tá errado, né? Tá errado, você tem que revelar. Se é para você trazer de suplente um jogador de 20 anos, você bota o seu. Mas cansa, viu? Sinceramente, cansa. Por isso, vai a dica para quem vai da BR-324 e tem pressa para chegar no Alto do Peru ou Uruguai. Pegue a ligação Lobato Pirajá e Suburbana ou até mesmo a Via Expressa, que agora tem passagem livre. Na Oscar Pontes, o motorista enfrenta um trechinho de retenção já na chegada à Água de Meninos, mas é um trecho curto, por isso você não vai ficar parado por muito tempo. O Fala Salvador dispõe de informações importantes para mulheres em situação de violência. Basta discar 156, teclar 9 e saber mais a respeito. Prefeitura de Salvador, Letícia Rocha para Band News FM. Band News FM. Rádio que inaugurou um jeito novo de apresentar notícias e que se renova o tempo todo. Juliana Guimarães, a dona da bola.
Estamos de volta com o nosso jogo aberto na Band News FM, agora 5 horas 38 minutos. Tanta coisa acontecendo nesse futebol, hein? Deixa eu só ler algumas mensagenzinhas da galera que está aqui comigo no YouTube, participando bastante hoje, né? O Joab fala, Ju, o sub-23 do Vitória brocou, já o profissional impedido de contratar até julho de 2023 por conta da dívida com o Boca. A gente falou aqui, novamente caiu no transfer ban, time do Vitória, né? O Diego Bittencourt fala, a diretoria do Bahia está brincando. José Ribeiro, o Bahia está igual uma casa arrumada e a panela vazia. Temos um belo CT, mas títulos, nada. Gilberto Pacheco, esqueça a Ju com esse presidente fraco. Vai terminar o prazo e ele não vai conseguir contratar ninguém. Essa é a pura verdade, torcedor. Até agora, esperando as contratações, de fato, que viriam com a abertura da janela, mas os nomes que foram anunciados, amigo, não é nada do que ninguém, do que todos nós esperávamos, né? Algo muito melhor e até o momento nada, viu? José Augusto de Irecê, galera de Irecê, um beijão para vocês. Alba Valéria, falando aqui sobre a janela, para não fechar, né? Vamos para o WhatsApp, daqui a pouquinho você vai ouvir o Léo Gomes, meia do Vitória, falando sobre o compromisso contra o ABC que o Rubro Negro tem nesse fim de semana. 987-295-248. Vamos ouvir a galera. Boa tarde, Ju. O que está falando aqui é Devaldo São Caetano. O Ju, olha, domingo o Bardão tem que lotar. Uns 30 mil pessoas, entendeu? A galera toda, pra gente, do começo até o fim, agitando, o Vitória dá 2-0. O placar vai ser 2-0 pro Vitória, viu? Boa noite, que Deus abençoe vocês todos aí. Boa noite, Deval. É isso, o espírito do torcedor do Vitória tem que ser esse aí. Ontem a gente fez uma entrevista muito bacana com o Alan Santos, aqui, e ele falou, né, sobre a forma com que o grupo tá aí empolgada, e ele deu um depoimento muito legal falando do último jogo em que a torcida do Vitória esteve presente e empurrou o time, o quanto isso contagiou. Ele falou assim, parecia uma injeção na minha veia, tal, querendo fazer mais, e o torcedor tem esse poder de, quando tá ali, contagiar os jogadores em campo. Os caras querem correr dobrado, triplicado, né? Então, o torcedor do Vitória realmente tem que ir pro Barradão domingo, lotar, que seja capacidade máxima, mas eu tenho certeza que quem estiver lá vai fazer a diferença com o time em campo, então é muito importante esse apoio. Falando do time do Vitória, vamos ouvir o Léo Gomes, ele participou da coletiva, né, e falou sobre o seu posicionamento em campo, como ele se sente melhor. Ah, com certeza o primeiro volante é a minha posição, acho que torcedor mais antigo aí me conhece. Quando eu surgi aqui no Vitória foi como primeiro volante, então eu me sinto bem ali. Então espero dar continuidade nesse trabalho e evoluir a cada jogo. Com certeza, na medida que você vai jogando, que você vai atuando ali, você vai se preparando melhor, vai sabendo dosar mais dentro de campo e eu acho que sim, eu estou no meu melhor momento. O Léo, quando houve esse encaixe, né, dele ali como camisa 5, depois vem Dionísio, Eduardo, foi o melhor meio de campo que o Vitória conseguiu encaixar. Tanto que tem dado certo, os resultados têm vindo. E aí ele também falou sobre a expectativa para essa partida de domingo contra o ABC. A expectativa é muito boa, torcida tem que estar colada como teve, como estava sendo nos jogos passados. E eu acho que vai ser fundamental a força da torcida para a gente nesse jogo. Com certeza não vai faltar vontade dentro de campo, muita garra. E com fé em Deus vamos sair com os 3 pontos. A torcida sempre é importante para a gente, principalmente quando elas estão ali vibrando a cada lance, torcendo por nós ali. Eu acho que com certeza esse jogo vai ser crucial para a gente, a torcida tá bem preparada aí para nos apoiar o jogo todo. Tá vendo aí, né, nação rubro-negra, o time convocando vocês, e eu volto a dizer, quem puder realmente vá ao Barradão e faça a diferença para a sua equipe, porque independentemente do ano sofrido, que a gente sabe que o torcedor do Vitória teve, de inúmeras dificuldades, nesse momento, né, a fase é outra, o time tem chances de alcançar o tão sonhado G8, quem sabe acontece, né? A gente torce muito por isso. Vamos para o WhatsApp? 987-295-248, é hora da galera.
Boa tarde, Ju. Eliseu Borges. Eu respeito ainda se jogar da maneira dele com três zagueiros. Mas eu espero que dentro do jogo que ele vê que não tem necessidade de ficar com três zagueiros, que ele bote outra alternativa, bote outro jogador de meio para frente, o ataque, para sufocar o Náutico. Se ele vê que não tem necessidade de ficar com os três zagueiros, que ele tire logo. Não fique na morrinha com os três zagueiros até o fim do jogo. Boa tarde, Juliana. Boa tarde a todos aí da Band. Parabéns, Juliana, pela programação. Parabéns pelos comentários que você faz, sempre com bastante competência. É sempre bom ouvir seus comentários. Estou aqui no trabalho, ligado no programa aí. Bora, Bahia. Aí, olha só, Bahia, cuidado com a gordurinha. Não dê mole para sair do grupo, que se sair vai ser difícil retornar. Por mais força que tenha, vai ser difícil retornar. Valeu, Juliana. Aqui é Edmilson, da Palestina. Valeu, Ed, galera da Palestina. Um abração para vocês. Obrigada, Ed, pelas palavras. É isso aí. A atenção é máxima nessa fase da competição. O Bahia hoje é o quarto colocado. O Grêmio empatou o seu jogo, né, contra a Chapecoense. Vou até abrir a tabela de classificação aqui para a gente ver o que pode acontecer nessa rodada se o Bahia fizer a parte dele. Como o Grêmio ficou só no empate com a Chapecoense, ele ficou, estacionou na segunda posição com 37 pontos. Mas aí tem o Vasco com 35, o Vasco, né, poderia alcançar, passar a equipe do Grêmio. O Vasco vai jogar no domingo, na quinta-feira, hoje, o jogo do Vasco é hoje, contra a equipe do CRB, que é um time que está ali, né, incomodando. O CRB é um time que hoje tem 28 pontos, está na oitava posição. Hoje a gente tem também Sport e Guarani. O Sport é um time que já chegou a aparecer na ponta de cima, hoje está ali no meio tentando se recuperar também com 28. O Bahia enfrenta o Náutico amanhã. Amanhã também tem Tombense e Sampaio Corrêa. O Tombense tá doido para bagunçar a vida dos outros. Eles têm 29 pontos. Se vencer, pode chegar aí aos 32, né? No fim de semana, Brusque encara o Cruzeiro, Londrina e Criciúma, Novo Horizontino e Vila Nova, Ponte Preta e Operário, e CSA e Ituano. O que que pode acontecer com a equipe do Bahia? Se vencer, vai aos 37 pontos, empataria no número de pontos com a equipe do Grêmio. Aí o Grêmio tem 9 vitórias, o Bahia já tem 10. Se vencer, o Bahia passaria a equipe do Grêmio na tabela. Aí o Grêmio pode cair para a quarta posição, né? Ou, quem sabe, se o Vasco tropeçar contra o CRB, o Bahia até assumir a segunda posição no campeonato. Mas a gente vai saber hoje, primeiro, né, que é que o Vasco faz, e o Bahia amanhã entra e faz a parte dele, que é o que interessa nessa altura do campeonato, né, gente? Cada um fazer o seu. 987295248. Vamos ver quem está na linha. Últimas semanas vai se esvaindo e a gente não contrata. Trouxe um zagueiro que ninguém conhece, emprestado aí do Flamengo pro Atlético de Goiás, que nem no Atlético de Goiás estava jogando, era banco. Trouxe Copete, que embora tenha serviços prestados em outras ocasiões, é um jogador de idade avançada e a gente ainda fica com aquela interrogação. E mesmo assim, já havia trazido alguns jogadores que hoje nem figuram entre os titulares e nem entram constantemente. Que é o caso daquele zagueiro lá, que eu acho que o nome é Zé Vitor, e que não deixou boa impressão, pelo menos para mim, quando entrou contra o Atlético Paranaense, a única vez que apareceu. E o tal do Varley, que também, notícia que veio. O Bahia está marcando passo. Está marcando passo e o tempo urge. A gente precisa qualificar o elenco o quanto antes, se a gente quiser buscar alguma classificação.
Agora é rezar para que milagres aconteçam. É, mas vamos ter um pouquinho de calma também, né? Não é para tanto desespero. Óbvio que realmente a situação ainda é difícil, né? Por conta da quantidade de jogos que vamos ter pela frente, mas não é também de desespero, não. Tudo dá para ser ajustado e o importante é como está agora, né? Vamos fazer intervalinho agora, 5 horas, 49 minutinhos, a gente vai para o trânsito com Letícia Rocha. Esse último áudio a gente não ouviu direito, né? Fabinho, gente, foi Fabinho. Só pegamos o final. Eu tô ficando com alergia. Vou tomar um antialérgico quando acabar aqui. É o tempo. Esse tempo aqui, gente, tu é doido. Perintani já falou que não tem dinheiro, vai ser isso aí. Gente, quem não deixou o like, eu já vou deixar o meu aqui, viu? Por favor, deixem o like. Cadê? Chat. Aonde fez 19 graus, Arara? Em Salvador? Não tem como não, gente. Bahia joga em casa, Anderson tem que ir com 3 atacantes. Eu também acho, Ronaldo, sinceramente. Eu nem entraria já tiraria antes do jogo começar. Rapaz, em Salvador fez 19 graus? Meu Deus do céu. O que está acontecendo? Não lembro disso ter acontecido, não. Credo. Aqui ontem estava uns 18. Nem sei quanto está hoje. Mas o problema não é nem o frio, é que é muito seco aqui. Palmeiras de olho na base do Bahia, o Bahia pegando base do Flamengo. Tá tudo errado, gente. Sinceramente. Não, aqui não tá chovendo, não. Mas muito seco. Desde que eu cheguei, não caiu uma gota de água aqui. Boa, Luiz. O importante é que você chegou. Tá, chegou um pouquinho atrasado, mas chegou. A gente já falou de coisa pra caramba hoje, viu? Bahia, Vitória, futebol da Bahia no interior. Esperamos um início de segundo turno melhor que o primeiro. O ataque amanhã tem que ser Rodalíque da Vó, sem invenção, Jorge Freitas. Pensou se ele tira um zagueiro e bota o menino no meio? Nogue é ótimo zagueiro e eu acho também que ele deve ter suas qualidades, mas não falei dele, tá? Acho que ele deve ser realmente um bom zagueiro. Quem viu o meu comentário aqui entendeu o que eu falei, né? Só acho que você... O Bahia só trabalha trazendo jogador com idade que tá passando para a base e não aproveita os seus. Não ganha nada. Participação nos resultados. Sicoob Credicom, 30 anos. Letícia Rocha para Band News FM. Juliana Guimarães, a dona da bola. Estamos de volta com o nosso jogo aberto na Band News FM. Agora 5 horas e 53 minutos. Esse último bloco é de vocês para ouvir a galera. Eu estava conversando aqui com o pessoal no YouTube, né? O torcedor do Bahia um pouquinho chateado com a questão da falta de contratações, alguns preocupados em relação às escolhas do Anderson para a equipe, muitos querendo uma mudança no ataque.
Já vi gente falando de um esquema com três, ou então da voz rodalega, sem invenção. Eu acho que é por esse caminho aí, exatamente. Baiano, um abraço para você. Luiz Rocha, que chegou aqui com a gente também, super abraço. Vamos para o WhatsApp? 987-29-5248, é hora da galera. Boa tarde, Júlio, caros ouvintes, nobres da bancada. Ô, Júlio, a gente, alguns boleiros que já pisou no gramado, de vez em quando dá um tapinha na redonda, sabe o que é um jogador de qualidade? Já vai pro estádio, meio que daquela fase da reunião, né? O que ocorrer, existe uma pauta, e aí o que ocorrer. O Bahia hoje é o que ocorrer, porque não tem um esquema tático, todo mundo já sabe da limitação técnica, não vai vir ninguém acima da média com o campeonato em andamento, isso é fato. E a SAF, o pessoal está segurando bastante para ver o destino aí. Se subir, já tiver já próximo a subir, eles vão anunciar. Mas afora isso, eles não vão anunciar antes, porque a torcida vai ficar cobrando reforços e eles não vão contratar reforço para a Série B. Eles vão contratar reforço para a Série A para ter mais receita. Valeu, boa quinta-feira, Júlio, um abraço. Valeu, meu querido Sérgio. Tá vendo aí, e agora há pouco um seguidor aqui no YouTube falou a mesma coisa, falou assim, não, Belintan já disse que não tem dinheiro, quem quiser que se contente com isso aí, e o torcedor fica preocupado, né, tem muitas rodadas ainda pela frente nesse segundo turno, e que o Bahia tenha força para aguentar se manter nesse G4. Deus o livre, o Bahia decepcionar nesse segundo turno. Não, tem que se manter forte aí. A gente já falou várias vezes sobre os adversários, sobre a qualidade dos outros times dessa competição, e o Bahia tem condições de garantir o acesso, mesmo com suas limitações, mas, né, pelo menos o camisa 10 e o centroavante precisava aí chegar o quanto antes, e é triste a gente ver que teve o tempo que teve, a vontade, né, e a janela abre e nada, e eles estão aí, ó, na maior paz do mundo, como se tivesse tudo lindo. 987-29-5248, quem tá na linha? Boa tarde, Juliana. Primeira vez que eu estou ligando aí para a Band. Mr. Flick, Lauro de Freitas. Juliana, é o seguinte, penso, né, que o Bahia podia procurar um centroavante, entendeu? Um bom batedor de falta, como o que tem sobrando aí na Série C, entendeu? Esse Marlon mesmo, do Paysandu, é muito bom, cara. O cara é bom batedor de falta, é um garçom, e chuta pro gol, é o artilheiro da Série B, entendeu? Não é o principal, tá? O principal é um jogador do Aparidense, tal de Henrique, tá brocando, e esse cara é novo, pode pegar esse cara pra botar ali na frente, pô, porque se o Rodalega contundir, ou o outro que tá aí também se contundir, aí vai ficar sem centroavante, que é o grande problema do Bahia, vai ataca, mas a bola não entra porque não tem qualidade, entendeu? É isso aí. E o nosso Vitória vai passar por essa, sabe por quê? Porque toda parada difícil, o Vitória ganha. Quando é com o time ruim, aquele time cair nos pedaços, todo capenga, chega aqui e ganha, dá 1-0. Vitória vai, não consegue por incompetência fazer o gol e termina o time fazendo. Boa tarde, comente aí, Juli. Valeu, querido. Que legal ter você aqui com a gente, viu? Aparecidense, você quis dizer. Né? Você falou que a gente tinha comentado agora há pouco, que o Bahia precisa desse homem, e tinha no mercado, só que come muita mosca, é impressionante. A janela fechou em abril, teve até julho para analisar o que ia fazer, aí a janela abre, já se passaram 10 dias e nada, como se não precisasse, e precisa, a gente sabe que precisa. Você falou da lesão, de Rodalega, se tiver uma lesão, já teve, o Bahia ficou sem centroavante, aí improvisou, ajustou, Rodalega voltou, não é o mesmo, e não tem um jogador que você confie para falar assim, não, pode dar nova que esse cara aí vai resolver, não tem, como na organização do meio de campo, você depende do Daniel, se ele vai bem ou não, se encaixa no dia, e não tem assombro, o Valei trouxe, ninguém sabe, ninguém viu, se é relacionado ou não, por quê, e as coisas vão, ó, desenrolando, aí, se Deus o livre guarde, acontece alguma coisa, pronto, é um Deus nos acuda. Não, vai fazer isso e aquilo. Precisa esperar chegar ao extremo? É complicado, viu?
Agora, 5 horas e 58 minutos, dá tempo da gente ouvir mais um? Põe na linha aí. Boa tarde, Juliana. Boa tarde a todos aí da Band. Parabéns, Juliana, pela programação. Parabéns pelos comentários que você faz, sempre com bastante competência. É sempre bom ouvir seus comentários. Estou aqui no trabalho, ligado no programa aí. Bora, Bahia. Aí, olha só, Bahia, cuidado com a gordurinha. Valeu, valeu, amigo. Galera que está no trabalho, que está em casa, que está no seu bairro, em outra cidade, ou está no carro, né, se deslocando. Muito obrigada pela companhia sempre. Amanhã a gente está de volta. Amanhã é dia de palpite, tá? Antes da rodada. Vamos analisar tudo o que está acontecendo e haja assunto. Obrigada pelo carinho, pela audiência, companhia de vocês. Fiquem com Deus. Um beijo no coração, hein? Tchau, tchau. Galera do YouTube, vou me despedindo por aqui também, viu? Vocês estão falando mais ou menos tudo que a gente já conversou hoje, né? E é isso, gente. Não tá fácil, não. Sincero, honestamente, não tá fácil, mas a gente torce, né? Fazer o quê? Temos que acreditar de alguma forma. Vou nessa, tá? Tenho várias coisinhas para resolver ainda antes de ir para a TV. Beijo, beijo, beijo. Se cuidem, hein?